Olá pessoal, tudo bem? Sou Denise Crespenguizão, o professor da Economia e Métodos Quantitativos, e temos aqui mais uma vez da terceira aula no conteúdo da Economia e o Problema Económico da matéria Economia e Métodos Quantitativos. Aqui eu vou introduzir o conceito na forma de língua portuguesa e teto. Na aula de hoje, nós observamos um tema é muito pertinente e é muito atual, muito forte na agenda Gerencial Geral que a parte dos fenômenos sociais e fenômenos econômicos e trouxemos algumas claridades que o conceito bastante empregado do tópico fenômenos sociais e fenômenos econômicos. aula valor hoje, se discutirmos os fenômenos sociais, considera consideraremos essa continuação da aula anterior. Então, fenómeno fenômeno tem todo o aspecto neve caracteriza, configura, neve existe socialmente. Por exemplo, trabalho salarial, processo industrial, reunião, relação, serviço. Né hotu, so, fenômeno social ida é ma hotu tem que adaptar tumor Concorda? Nesta parte, cada um descreve a sua parte especificamente, então, ela representa no sentido das pessoas cada vez mais se sentem responsáveis a sua vida própria. Significa, cada ciência explica a minha parte, por exemplo, história, política, economia e de que mais fenômeno rássico, mesmo e cusmai, sira iherela saun nebe metin tamba kada sira representa ho sentido emanian dala ruma senti katak kada ema ide ide responsabiliza nye vida rasik la iha ema ide ka ema seluk nebe prepara ai han ba ita no atu han itarasi mak tengki prepara ba rasik concorda então saida mo ka acontece e real dari sosial ne buat kompleksa ida nebe kada fenomena sosial tengki studa ho perspektiva oin tuir perspectiva história política, economia, no judicial. Considera que esse fenômeno total tamba é um fenômeno de carácter. Se isso for o que significa que está lá o tá completo. bem? Vamos continuar. tuir mai é um tipo fenômeno econômico. Né? Se você compreende que ele tipo de fenômeno, então, exemplo, é fenômeno inflacionista. Sabe o que é inflacionista? A gente que produz inflação. A gente que cria inflação. bai bai wan hira ita kulia kona ba inflasaun it nia asosia ona ho istura ekonomia ka parte ekonomia nia ke staun mak Será que inflação né fenômeno ida nível exclusivamente econômico? Ka será que inflação né específico ba ia economia de? Facto saturu, inflação e aspecto poder econômico, né be hatenu si sturu husi causa, no ia consequência E o poder de compra da família Nian, o valor que a utiliza. Mas, B, lá significa que o fenômeno da inflação apresenta e a perspectiva de estudo que a tem que analisar com ciência social. Ok? Tu irmã, apresenta perspectiva de ciência social sira seluk NBA tem que analisar com o fenômeno econômico e o livro de inflação. Mas, Tahariamutu. Primeiro, a inflação tem perspectiva econômica: estudo das causas e consequências no consumo. No valor da moeda. E a perspectiva economia, nian? acontece a inflação, o anjira e o terraré, o preço que a folha sai. No turma, a perspectiva política, estudo das consequências do aumento dos preços na tela alteração das tendências de voto. A folha em Sassan sai, tamba sir hakarak ma, hakarak barak liu. então, a maneira é considerar mudar a alteração tendência de voto. A folha em Sassan sai o uh, lucro aumenta tanto, então o agente econômico sempre tem uma política assim, para que o lucro volte. Né? compreende? Mas te continua. Temos mais uma perspectiva histórica. estudo das variações dos preços ao longo do tempo. Se a folha está saindo, então a gente tem que sair a folha Por exemplo, o é Timor, vai e vai, a sai e é dia de celebração. Final, Natal, No Ano Novo. A cerimônia cultural Roma, Salvatar, Salhare, e no momento que se sai a folha, acontece também se tenha a tempo. Quando se sai a folha, a acontece, em geral, e considera considerada a inflação. Você compreende? Por fim, é a perspectiva sociológica estudo do impacto do aumento dos preços nas diferenças classes sociais.

no kiak é absoluta ka tak tá, 90 atu responde de itne se de baziku anisanahan 27 no helafatin divisillos itahre wahi ra produtu a no produtu b Emariku mariku ma consumo barak liu entaun hakarakaka koi 90 klasa meriu ho kiak é, tenke tuir retona bele komprande entaun inflasaun ne significa tak que, presu que ka folin sai akontese gener, generalizada durante periode de tempo Bele cada fulan, bele trimestral, a cada fulan tolo, quartil, cada fulan hat, semestral, que cada fulanê, no período, que cada tinan ida. Então, antes de terminarmos a nossa aula, como aulas anteriores, tenho as questões para vocês que considerado como o TPC 3. E as questões são. Vamos terminar a nossa aula aqui e até a próxima.